Outra pergunta que os gestores me fazem muito é como funciona o piloto de implantação da Skull Key? Porque ouve-se muito falar de vagas, né? Sempre que um gestor busca a gente para implantar, ele geralmente tende a pensar que a ferramenta de gamificação simplificada e educação 4.0 funciona da mesma forma como outras ferramentas que você entra no site, você contrata e se você tem um orçamento aprovado, você consegue ter acesso a essa ferramenta. Mas não é bem assim que funciona com a Skull Key, porque ela tem um funcionamento baseado em cases de sucesso. Essa é a cultura de implantação de uma ferramenta de educação 4.0. Então não adianta a gente implantar em uma escola que, por exemplo, contrata, mas não utiliza de uma forma que impacte na vida dos alunos, né? Precisa ser uma instituição inovadora, precisa de um determinado perfil. Precisa ser uma instituição que consegue fazer a implantação de novas ferramentas com o intuito de impactar o resultado dos seus alunos. Não só uma instituição que vai utilizar isso no marketing e não vai colocar em prática. Então, por esses motivos, a gente tem um sistema um pouco diferente de avaliação de escolas, né? Nesse sistema, todos os anos nós fazemos alguns pilotos. Então, existe a cada mês um processo de inscrição que você pode fazer até o fim do mês, né? Para aplicar para um piloto, né, para o mês seguinte. O piloto, ele é uma espécie de implantação simplificada que você pode fazer para um professor, uma turma na sua escola, e você, a minha dica é que você escolha o professor mais engajado e mais inovador, que já utiliza outras ferramentas, né, que já traz novidades para os alunos, e você utiliza também como uma sala que precisa muito de uma atenção. Porque, por exemplo, uma sala que tem muitos alunos desinteressados, que jogam muitos jogos, usam muito as redes sociais, e isso traz uma distração para a educação, para o estudo. Porque aí você vai ter uma visão diferente. E antes de executar esse piloto, digamos que você inscreveu sua escola, foi aprovado por piloto para o mês que vem. Então, antes de começar a implantação do piloto, tem lá um termo de compromisso, né, de que você realmente está interessado em implantar essa ferramenta. Antes, existem algumas pesquisas que você vai ter que fazer com seus alunos. Você não precisa revelar os dados dessas pesquisas para nós ou publicamente, tá? Mas elas precisam ser feitas internamente. Como, por exemplo, você tem que saber quantos por cento dos seus alunos têm reforço particular, ou seja, os pais pagam praticamente uma segunda mensalidade, muitas vezes ficam inadimplentes na sua escola por conta desse custo a mais, né? Para que o aluno tenha uma atenção extra, individualizada de ensino que compensa o que está faltando ali na escola. Então, você precisa ter esse número para poder comparar depois do piloto quantos pais dispensaram dessa turma que você aplicou, né? Dispensaram esse reforço escolar. Isso é uma das métricas. Outra é uma pesquisa de NPS dos alunos e pais, ou seja, NPS, né? Net Promoter Score, uma pesquisa de satisfação. Você precisa ter esses dados antes e depois do projeto piloto. Então, assinou o termo de compromisso, fez essas pesquisas, você vai receber um login de professor, você pode entregar para esse professor aplicar, ele vai criar algumas perguntas, 10 perguntas por semana já é suficiente. Vai colocar os alunos para jogar, é só enviar um link para os alunos por WhatsApp ou e-mail, e eles vão ter acesso ao material todo gamificado, ao aplicativo do Skull King, e o professor vai ter acesso à plataforma com acesso do professor. Você não vai ter um acesso de gestor nesse caso, porque é um piloto, não é uma implantação completa. O acesso do gestor só é disponibilizado na implantação completa. Porém, você pode solicitar relatórios de gestor para a equipe do Skull King. A gente vai enviar um resumo de como está o andamento, né? E após esse piloto de um mês ou 3 meses, pode ser combinado, né? Isso, você vai fazer de novo essas pesquisas, né? Quantos alunos têm reforço escolar, qual o nível de satisfação dos alunos. E também, se possível, o desempenho, coletar uma opinião do que eles acharam da experiência, o que o professor achou da experiência, se melhorou ou não. E baseado nesses dados, a escola apresenta para a equipe da Skull King. E se isso for considerado pela equipe de avaliação de escolas um case de sucesso de implantação de um projeto piloto de educação 4.0 gamificada, só então você tem uma vaga garantida para o ano que vem.
Mas essa vaga pode depender de disponibilidade, pois são só 4 vagas, geralmente a média, de escolas que implantam todos os anos os cookies. Existe essa limitação para garantir uma qualidade máxima, um acompanhamento máximo de cada implantação de cada escola. E também a exclusividade, né? Então, é uma ferramenta muito boa para você ter um destaque de mercado, tá? Para você ter um diferencial, principalmente. E é uma ferramenta que você pode utilizar para gerar uma espécie de um efeito, né, também de cases de sucesso por meio dos seus alunos, né? Esses cases vão aparecer e vão gerar novos alunos e uma recomendação boca a boca para sua escola. Esse é um tipo de ferramenta que não você não pode implantar numa forma mais ou menos, né? Por isso que existe esse processo todo. Se você não conseguir uma vaga para o ano que vem, por estar já as 4 vagas preenchidas, com sucesso, o case de sucesso de um piloto, você pode conquistar uma vaga para o ano seguinte também. Então, quanto antes você conseguir um case de sucesso no piloto, melhor. E você pode fazer uma experiência de implantação piloto quantas vezes for necessária. Todos os meses você vai ter uma nova chance de aplicar para essa experiência, certo? Muito obrigado. Essa é a dúvida do vídeo de hoje, né?